Um vaso. Através dos meus antepassados, né? Meus bisavô, aí o meu avô veio morar também, aí foi que a minha avó engravidou do meu pai, né? Aí meu pai sempre morou aqui. Aí o meu pai conheceu minha mãe numa festa, né? Que ele sempre trabalhou com música. Aí foi que eu nasci e já fui criado aqui, já, entendeu? Eu trabalho com ele na área do som e com açaí também. O meu avô também, ele era trabalhar com música também. Meu pai já pegou a herança dele, entendeu? Eu tô decidindo ainda, né? Vamos ver lá no futuro. Eu vim de Breves. E sozinho já conheci a minha esposa aqui no município. Quando eu comecei a viajar para cá, desde 90, eu trabalhar com serviço de exportação. A empresa que eu trabalhava era dos Estados Unidos, eles compravam madeira de todas as serrarias. Aí a parte de classificação de madeira era eu que fazia. Desde 90 eu viajo aqui para o município. Aí foi quando eu conheci ela e já fiquei direto para cá. Aqui no caso é só plantas medicinais, né? Que a gente procura, né? Os chás que é feito das plantas, né? É o boldo, tá com uma dor no estômago, aí faz um chá de boldo que é bom, aí põe, tira as folhas, põe no, na água, põe para ferver, e aí depois ferve um pouco, deixa esfriar, aí depois toma. Ela sente dor, mãe, faz o chá da goiaba para mim, que é bom. Pai, tira a folha da goiaba para fazer o chá para mim. É isso, ela não pede um remédio, vai comprar um remédio na farmácia, né? Eles moram em Macapá, eles estudam lá, né? Falam muito do interior, foram praticamente criados aqui. Já foram para a cidade estudar porque já terminou, né? Assim não teve mais o estudo para eles aqui, já não, aí eles foram para a cidade. Como a gente já tinha casa lá, ficou mais fácil para eles. E eles não esquecem do interior, sempre falam, comentam, né? Ela mesma, amanhã ela está vindo, a minha filha está vindo para cá com a mãe dela. Eu sempre falo assim, como os nossos ancestrais lá, os nossos antepassados lá, os nossos avós, os nossos tios, os nossos pais, eles não tinham todo esse conhecimento que nós estamos tendo hoje, aquela geração foi crescendo. Aquela geração foi crescendo, então sem conhecimento começou a fazer essas poluições, destruição da natureza. Então os nossos seringais foram extintos, a nossa madeira está extinta, as nossas caças estão extintas, a nossa pesca está extinta, tanta pesca de peixes, de camarão. Então a gente vê que os nossos rios estão secando, né? Acredito assim que o projeto ele é um projeto transformador para quem, digamos assim, quer ver essa transformação ela acontecer. Então eu vejo que falta muitas pessoas ainda mais. Eu falo lá em casa, lá na minha família, no restante da família da minha esposa, que eu tinha vontade de trazer mais uns dois de casa. Quem sabe ano que vem, nós estamos encerrando o módulo, não vai ter mais uns dois. Eu digo, basta vocês participarem do primeiro. Vocês participarem do primeiro módulo, vocês já vão ter um olhar, já uma mentalidade totalmente oposta do que vocês vejam aqui em casa. Às vezes, porque só vê eu falar, às vezes a gente pode ser até criticado. Mas quando a gente vê aqui a realidade aqui no projeto, você já vai ter outro pensamento já, né?